nada de bebida, daí joga tudo antes da engravidez. Tirar nós tudo, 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 tudo. Eles olham tudo, pede pra abrir mente. Então não pode entrar com nada de bebida aqui, só comida. E olha, vamos competidores. Estamos entrando. Tá um calor da peste. Chegamos, já botamos nossas coisas aqui, ó. Esse é o nosso motorhome, enorme. Muito legal. Ó, aqui o espelho. Oi. Ó, a gente ainda vai arrumar as coisas. Isso aqui são as comidas que a gente trouxe. Mala de Frederico. Aí tem a geladeira aqui, tem o banheiro aqui. E aqui, aqui tem o chuveiro. É muito legal. E aqui são quatro camas. Os beliches, né? Tem os armáriozinhos aqui, ó. É muito maneiro. Peraí que eu vou tentar acender a luz, que eu não sei onde acende a luz. Aqui, pra vocês verem. Ó, super espaçoso. Arrasão ligado. Ei, gente, só rolo nesse barril. Só rolo. Não pode sair com quadriciclo. Tem que sair de cavalo, vamos sair de cavalo, só de pé. Vai. Gente, ai, tô fazendo palhaçada aqui. Vai me atropelar. Eu já treinei hoje, assim, treinei não lá dentro da pista, porque a pista tava fechada, mas montei no Famous Cat. Aí agora daqui a pouco já vai começar o tambor, a gente vai subir pra arena. Tava comendo no trailer da Ana, comendo em salgadinho. Olha, gente, a arena daqui de cima. Ai, meu coração. Olha os bêbados malditos ali já, ó. Federico e Miguel. Representando São Paulo, capital. Campeão Rodrigo de Sumaré, também coordenou a presença reservada Campeã de Limeira. Vem na cela de Forte Sugar, Cristiane Borja. Já vai acelerando, Cristiane, vai pra cima, Cristiane! Tá buscando o serviço primeiro, tá bom, vai tocando legal. Ela deu pra lobby na vitória na noite de segunda-feira. Se vier um tempo bom, pode buscar a liderança. Cristiane Borja, agora é Cristiane! Vem que acelera, respeita, vou vencer ele! Acelera! Tempo! 17.773. Olha, gente, aqui Parque do Peão, olha, tem um showzinho. Aqui tem as lojinhas. Tá aqui andando à toa. A gente já assistiu o Igor. A gente já assistiu o rodeio hoje, já acabou. E agora a gente tá aqui andando à toa. Vai, Miguel, mostrar seu gás. Eu vou não. Ele não vai, não. Vamos ver se ele tá com gás. Não, tá não. O bota tá ficando pra trás. Olha o gás. Oi, gente, bom dia. Rapadura é doce, mas não é mole não, meu povo. São 6:30 agora e nós já treinamos os dois cavalos, tá? Tá bom pra vocês? Agora, tô de carro porque eu fiquei com medo de vir sozinha. Eu tava de noite ainda, Frederico bêbado. Não veio comigo, aí eu vim de carro. Ai, vamos voltar agora, dar um banhozinho de cavalos. Esperar começar. Vai começar 9 horas.
Ai, Senhor Jesus, me abençoa. O dia começou cedo hoje. Né, Gago? Pega, começou cedo hoje. Ela tá aí de 4 horas da manhã acordada. Agora dá um banhozinho e esperar a hora de correr. A partir das 9, começa o tambor, classificatória. Classificam 10 pra noite, semifinal lá na arena. Agora, a hora da ração, depois de um treino, pra esperar começar a prova. Ó, galera, aqui são as baias. A gente acabou de treinar já. Demos um banho de cavalo, soltamos aqui. O Máximo está comendo um bocadinho de alfafa. Máximo, você não vai ficar cavando na sua baia, né? Não faça isso comigo. A mosquete tá aqui, ó. São 6h40, eu acho. Agora. Não, 7 horas. São 7 horas agora. E a gente já fez tudo, agora eu vou me arrumar pra esperar a ordem sair pra começar o pega. Eu vou amassar sua cara. Delícia! Lindo! Tá muito ruim a pista. Vamos ter que melhorar essa pista aí.